Dona, que prazer falar com você. Estou muito Ah, feliz. olha, primeiro lugar, eu já lhe acompanhava, te acho super divertida, ótima, mas nunca imaginei que um dia eu ia conversar com você assim, né? Nem Viva a eu internet, a imaginava. tecnologia. Olha, eu vou falar um segredo para você. Eu não imaginava também que você toparia bater esse papo aqui comigo, né? Porque falei, gente, será que ela vai topar? Se eu convidar, será que Laurinha vai topar conversar comigo? Porque eu sou nordestina, então eu sou nordestina, sou Eu pernambucana, sei. né? E eu sei o quanto é difícil a gente chegar, né, no lugar de destaque. E você é uma pessoa que é muito conhecida no meio da música, no, em Salvador, na Bahia, né? E faz parte de uma história de uma banda que É. fez muito Na sucesso há muito Bahia tempo. sou conhecida. Olha, não é só não, viu? Só aí não. É porque assim, quando eu participei de todo esse movimento do axé, a minha gravadora era nordestina, era Polidisc, de Ah. Pernambuco. É, então eles focavam muito a divulgação, muito no Nordeste. Então o meu Entendi. sucesso ele foi mais regional, Ah, entendeu? entendi, Mas entendi. até hoje eu sou muito conhecida. Às vezes eu estou na rua, assim, distraidona, achando que, né, ninguém está me vendo, e de repente, meu Deus, Laurinha! Aí fala assim, é da pipoca. Entendeu? Então Marcou, né? vamos relembrar para quem está em casa agora e está chegando, está assistindo a gente agora. Você começou todo esse movimento desse carnaval maravilhoso, que são os trios elétricos, tudo isso, ou seja, você foi a primeira mulher a puxar um bloco de carnaval, né, de cima do trio elétrico. Acertei? Você é pioneira nisso? É, sou pioneira, né? Dizem que realmente eu fui a primeira e tal, e às vezes eu fico recapitulando, lembrando, né, daquele momento, e realmente naquele momento exato eu estava ali. E eu me lembro que eu tive que peitar muito, né, para poder eu conseguir fazer aquilo ali em cima do trio, porque quando eu fui para o Cheiro de Amor, eu não fui para ser a cantora da banda. Eu fui convidada para ser back vocal de um cantor que tinha lá chamado Gildo. E só que quando eu cheguei lá, minha filha, que peguei o microfone, aí pronto, o acerramento, né, da pessoa, que é muito grande. E aí eu fiquei entusiasmada. Lá no Cheiro de Amor, a gente trabalhava muito assim, a gente ensaiava muito, se preparava muito para o carnaval. Entendi. Entendeu? A banda não viajava, não fazia show, ainda não tinha nenhuma proposta de fazer disco na época. Então, eles focavam no carnaval. E aí eu Entendi. fui me sobressaindo, né, com um pouco também de empurrão dos meninos, né, da banda, que eu sempre fui muito assim atirada. E aí acabou que eu, no carnaval, eu estava fazendo solo, não back vocal. Né, de início, quando eles pensaram em botar uma mulher na banda. Você não foi a primeira a subir no trio elétrico, foi a primeira a puxar um bloco de carnaval em É, cima do trio elétrico. As pessoas confundem exato. muito isso. As pessoas confundem. Gente, eu sempre falo, eu não quero bolo com Baby, nem com o fã-clube de Baby. Baby é a primeira de todas, de todas, de todas.